Mitsu Bukai. Fala aí, chapas que acompanham aqui o canal Mitsu Bukai. Tô perdido, tô tentando achar aqui a planilha. Você perdido? Não acredito vivo, numa coisa dessa. Kira. Chapas, estamos começando mais uma leitura de manga. Nossa, achei que vocês nem iam fazer mais. Tivemos semanas muito cheias, fomos para Anime Friends, um beijo pra todo mundo que encontrou a gente lá. Depois, pra onde a gente foi? DCXP em Natal. A gente foi em Natal. Isso! Digicom Experience. Sabe como é a memória aqui do garoto, né? E por último, no último final de semana, fomos para Colatina. Otageek. Espírito Santo. Um abraço. Onde foi eu ganhei essa camisa, ó. Demais, o Glauco ganhou esse colarzinho bonito aí. Onikiri. Eu também ganhei um Onikiri. Muito maneiro. E é isso, galera. Vamos agora finalmente voltar de onde viemos e continuar a leitura do mangá que tá pegando fogo. O bicho tá pegando lá. Puta vida. E a gente não podia deixar a galera que tá acompanhando essa nossa série de leituras dessa maneira, largados. Hoje, especificamente, não teremos o Nélio fazendo a narração. Ah! Porque ele teve um tratamento dentário aí, então ele não pôde, mas deixou pronto o Onikiri aqui, parece. Ele tá fazendo um ajuste nos dentes pra me imitar melhor? É, pra ele ficou com inveja, quer ter um marcado igual a sua. Narrador ambiente. A mensagem enche de empolgações pra que eles estão presos, gente. Mano, aproveita, porque agora eu tô usando aqueles aparelhos invisíveis e daqui a pouco eu vou estar tipo... O Sr. Jinx do Douglas. O Sr. Jinx. Olá, Douglas. Ah, você quebrou a minha churrasqueira? Ah, a gente vai perder você. Vou ficar com um sorrisão, senhora. Não, dou um murro na sua nuca que os dentes coisa vêm, linda. Vêm pra frente de novo. Não, é zoeira. Meu dente não vai diminuir. Só vai arrumar um pouquinho a mordida. Calma, você vai continuar me zoando. Eu vou continuar falando assim, não tem problema. Faz uma voz que parece um rato dentro. Então vamos lá, galera. Tudo pronto por aqui. Tomada 1, take 2, claquete. Claquete 54, tomada 2. Ação! Capítulo 1121. Tê, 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 tê. Transição de uma era. Um embate cara a cara. São Saturno se impõe de forma aterrorizante sobre a proa do navio dos gigantes. De forma alguma ele permitirá a fuga destes piratas que desafiaram mais uma vez o governo mundial. Aí! Cuidado com essas garras! Elas são venenosas! Não encosta não! Não deixa eles levarem fora um pouco deles! É bomba, é bomba! Ago! Epa! Pode apostar que encostar nisso daí vai dar um baita de um problemão! Que ataque intenso! Tu ainda não desistiu, né, ô bicho feio da peste? O ancião vê que Bonnie já está esgotada. Apesar de fisicamente ter a forma de Nika, Bonnie ainda não tem essa força e determinação. De forma sorrateira, tenta explorar essa guarda baixa e ataca a garota. Porém, Luffy, muito atento, impede o ataque, socando a pata incisiva do Ushioni. Bonnie! É isso aí, Bonnie! Você consegue! E a mensagem de Vegapunk continua sendo transmitida ao mundo. Em breve chegará o dia em que todos os segredos do século perdido serão revelados. Sabemos que a tecnologia das armas que afundaram os continentes do mundo continuam sendo usadas. Este poder ainda existe. Aqueles que descendem de raças únicas e ancestrais são implacavelmente perseguidos e mortos ainda hoje, devido a uma peculiaridade misteriosa da história. No passado, os poucos membros dessas raças ancestrais sentiram na pele o impacto dessa perseguição. Você é um bucaneiro? Por que meu sangue é tão especial, afinal de contas? Falo de um passado distante. Naquela época existia um reino de deuses lá em cima. Você é um lunariano? Sabia que o governo oferece uma recompensa de 100 milhões de berins por qualquer informação sobre vocês? Olha lá! Ela tem 3 olhos! E agora São Saturno, que apesar de não ter matado, destruiu a vida do último bucaneiro, tenta ainda eliminar a sua filha. Nika! Morra! Você não passa de uma imitadora barata replicando algo que sequer compreende! Porém, agora o Guerreiro da Libertação está ali. Agora,
O desgraçado não pode fazer impunemente seu jogo de opressão. E Luffy protege Bonnie mais uma vez. Lembra do meu pai, né? Sai pra lá! Bonnie está abalada e se lembra das memórias de seu pai, de tudo que ele passou. Você pode viver como escravo, morrer. Nada mais será tolerado de alguém da sua laia. Isto foi decidido pela ordem natural do mundo. Cretino! Como pode fazer tudo aquilo com o papai e com a mamãe? Sua mãe foi parte de meus experimentos com drogas. Como você ousa se chamar de Deus? Bonnie, diz oi pra mamãe. Deuses de verdade existem! Eu queria muito ser um herói. Alguém que pudesse salvar as pessoas. E heróis de verdade também! Eu só queria viver em paz. Nós três. Ficar sozinha por tanto tempo me fez querer morrer. Mas eu segui em frente. E devo tudo a eles dois. Obrigado, Bonnie. Ficamos muito felizes que você tenha nascido. Eles me abençoaram de tantas formas. Todo o amor de seus pais agora queima forte em cada parte do corpo de Bonnie. E a sua fé em Nika, antes talvez apenas uma crença ensinada por seu pai, agora ferve com mais força do que nunca. Pois quem está ao seu lado atacando o demônio que destruiu a vida de sua família é exatamente ele, o Deus da Libertação, Nika. Socorro! Hã? Seus vermes insolentes! O acerto de contas virá no dia em que obtivermos as respostas. Vocês devem se proteger e se manter em prontidão. Não importa o que aconteça, eu acredito na sabedoria humana e na ciência. Morreu há 25 anos. E o Barba Branca há 2. A transição de uma era se dá através do falecimento de uma lenda. Da Libertação de Nika! Hoje, existem indivíduos que não podem mais ser oprimidos. Isso! Vai lá! Com a mensagem ao fundo, finalmente Luffy e Bonnie conseguem uma vitória importantíssima para sua fuga e para o acerto de contas. São J. Garcia Saturno cai, esfarelado no mar, após o ataque da dupla Bonnie e Luffy. É isso aí! Jogamos o aranhão pra longe, Bonnie! Mandou bem, hein? Vejam! Aquele é o seu navio, não é? Sunny! Ferrou! A gente vai morrer! Não tem como sobreviver a essa queda! Socorro! Alguém me salva, droga! E enquanto o navio dos chapéus de palha cai do céu para sua fuga, o Dr. Vegapunk revela para o mundo como a verdade sobre tudo provavelmente será descoberta justamente por piratas. Tais indivíduos provavelmente são os que estão mais próximos da verdade. Seria uma coincidência ou um ato intencional do Roger? Quem? O meu tesouro? Fiquem à vontade para pegá-lo. Procurem! Nele está tudo que este mundo pode dar a vocês. Assim você vai pegar um resfriado, Ray. Boa, Vegapunk! Joga no ventilador, esse cocô aí! Infelizmente, não existe garantia de que ele seja encontrado por alguém que fosse do desejo de Joy Boy. Covil do Yonkou, Barba Negra, Ilha Pirata Hachinosu. E aí, cadê o Tite? Não chegou não! Não esperar, porra! Quanto tempo, porra! Se demora! Navio do Yonkou Shanks o Ruivo, Red Force. Ô chefe, você tá bebendo demais! Ô, cala a boca, eu não tô bêbado nada,
Entendo que seria tolice confiar cegamente numa batalha unilateral que ocorreu há 900 anos. Eu vim mais uma vez. Seu inimigo é meu inimigo. Fico feliz em poder lutar para ver você de novo, Joy Boy. Você fala? Caraca, maneiro demais! Eu irei protegê-lo do perigo, Joy Boy. Devemos pulverizá-los. Parece que o discurso de Vegapunk está próximo do fim. Base do Yonkou Bug, Ilha Karaibari. Vegapunk! Você é o homem! Você é o homem! Não tem como não enxergar toda a sua grandeza! Você sempre supera as nossas expectativas, chefinho! O seu sonho é ainda maior do que nós acreditávamos! Quartel-General da Marinha! Não podemos só ficar de braços cruzados? Vamos encontrar ele primeiro, é? E quem vai proteger o povo, hein, ô bestão? O gênio sabe que hoje no mundo existem apenas alguns grupos que podem chegar a Laugh-Tale. Provavelmente será um dos quatro imperadores: Shanks o Ruivo, Monkey D. Luffy do Chapéu de Palha, Marshall D. Teach, o Barba Negra e o grande Capitão Bug, líder da Cross Guild. A Marinha, com Akainu, tentará evitar isso a qualquer custo. O governo mundial, com Imu-sama, Figureland Garling e os Cavaleiros Sagrados não podem permitir que isso aconteça. E para Dragon e Sabo, os revolucionários, nada é mais importante do que a revelação da verdade do mundo. E fortes figuras que têm a sua própria visão sobre a justiça e sobre certo e errado, como Kobe, Kuzan e outras figuras misteriosas, certamente irão participar dessa corrida final. Ah, não tem mais volta. O destino do mundo será decidido por aquele que o encontrar. Tudo depende de quem encontrar One Piece. Uma batalha pela supremacia. Fim do capítulo 1121. Yes! É isso aí, chapas! Essa foi a leitura do episódio 1121! Boa, hein? Gostei, hein? Da hora pra caceta. Cara, é uma lapada do final da história a cada capítulo. Na verdade, com as palavras de Evandro Di Fusari, com sua permissão, estamos dando início ao terceiro ato. E último ato de One Piece. Afinal, como o Vegapunk disse, toda vez que morre uma lenda, se dá início a uma nova era. Sim, mas só que não vai acabar o One Piece. A história como a gente conhece, sim, vai ter o seu desfecho. É um desfecho, não é o fim. Tem vários mundos de One Piece. One Piece a gente sabe que sustenta muita coisa relevante no Japão, virou tesouro nacional. Isso vai virar que nem Simpsons, só que de uma maneira mais rica. Você tem várias saídas vertentes para poder continuar com One Piece através de outras visões de outros personagens. Um monte de gente, todos os personagens de cada saga são relevantes e a galera quer saber a história deles. Fato. E como eu e Carolzinha estávamos conversando ontem numa conversa profunda, Eiichiro Oda é o maior super-herói da atualidade. É, cara, a gente estava discutindo sobre como ele consegue salvar vidas, salvar doenças mentais, como ele consegue atingir tantas pessoas pelo mundo inteiro e a gente indo em eventos tem contato Ele é o verdadeiro alquimista. A gente ouve muita história parecida pelos lugares que a gente tem visitado. Muita gente que se salvou. Olha, que criou forças pra lutar contra o câncer vendo One Piece, que saiu da depressão, desistiu de acabar de tirar com a própria vida. Muita gente que se recuperou de muita coisa, cara. Me arrisco a dizer até que ele faz a gente gostar mais da dublagem até. Uhum. É, parece que ele traz um colorido pra vida das pessoas, né? A gente, quando trabalha com One Piece, é outro mundo. Eu fico triste por aquelas pessoas que não acompanham One Piece, que falam, esse anime aí tem muito episódio. Cara, sua vida ficaria muito mais colorida se você acompanhasse a obra de Eiichiro Oda, a obra-prima de Eiichiro Oda. Os dois estão falando com propriedade, porque a gente presenciou muitas coisas nos últimos eventos aí, relatos muito fortes mesmo, de muita gente que
Você sente que é escolhida pra assistir isso mesmo, sabe? Mas é. Acho que isso, esse papo profundo pode ficar pra um vídeo exclusivo, nossa, né não? Pode claro. Mesmo. E você aí, muito obrigado por nos acompanhar. Não esqueça de deixar o seu like no vídeo, se inscrever no canal caso ainda não seja inscrito. Dá uma olhadinha aí no clube de membros pra você entrar de fato pra tripulação Mitsubukai. E estamos em breve, hein? Estamos de volta com a leitura do 1122. Sábado tem papo ao vivo aqui no canal Mitsubukai, hein? Dia 10. 10! É isso, galera! Ó, o alarme dizendo que acabou o nosso tempo! Falou! Beijo! E não se esqueça de se inscrever no canal para chegarmos à marca de 80 milhões de homens!